Uau! Você já sabe, né, bebê? Deixa o like, bebê! Deixa! E já tô aqui, ó. Já tô aqui em cima, já. Fazendo meu gel. Atira neles aí, mano. Tá sem visão. Acabou safando a negativa. Acabou safando a negativa. Deita aí, eu. Finaliza, finaliza. Rajão. Ajuda todo mundo. Dei capi outro. Dei outro. Ruxa. Pode ir. Cai, tu couve. Ah, já ruxaram, galera. Três. Ah, pelo amor, viado. Ah, mano, que isso, cara? Deitei três caras, mano. Caralho, não é possível não, viado. Na moral mesmo, ó, capa. Eu deitei três, viado. Que isso, parceiro. Deitei o level, deitei o papa. Depois a gente foi. Está aqui. Gelo ali, ó. Vamos lá, gelo. Cai, gelo. Deitei. Aí, gelo. Gelo em mim. Gelo. Boa. Gira. Tá parado já. Fala, Gira. Deitei da árvore. Boa. Quase deitei um. Puxei, deitei um aqui. Do cego. Opa. Boa, cara. Boa. É nóis, caramba. É nóis. Boa, time. Caralho. Azinho, cara. Boa. Nice. Ele tava de rambão também. Não. É. Rambão pode ficar a vida dos caras. Que isso? De luz. E aí, Barak? Mano, tem que avançar, velho. Vou pegar a pedra, fui. Mano, pode ter uns aqui, ó. Já tá tudo negativo, Voltaram a dizer fazer isso. Tudo muito miado. Agora tem granada, vou foder na granada, vou tacar muita granada. Ah, não, ah, cara. Tomar no cu, velho, tomei no pé. Que isso aí, mano. Taca gel aqui, velho. Tô cega. Aí tem também. Gel. Meu Deus do céu, mano. Sem isolada. Tá aqui a fogueira? Tem fogueira, alto. Ah, tem fogueira? Gel, vou morrer. Ah, mas ninguém vai salvar não, mano. Caralho, autobus, ah. Tá do lado do cara, mano. Meu Deus do céu, cara. Deitou um. Deitou dois. Avança, Brau, sou abaixo de tu. Rebenta, Brau. DH tá rajando de longe, de lado. Vral deitou mais luz, joga muito, Vral. Boa, porra! Joga muito. Alto. Me explica aí, alto. Na moral, eu tava do teu lado, cara. Caralho, viado. Mano, pô. Tô querendo quebrar meu gelo, tá? Rajando lá do back lá, ó. Deitei o da pedra. Boa. Segura. Ah, cara. Eu tô com visão. Vamos amassar. Amassa. É de vocês. Tem um avançado pela, tem pela direita, ah, rajando. Também quase. É três. Pegou. Ah, o que me fodeu foi a granada. Eu gastei todo o meu gelo, velho. O último sobrevivente da V4, caça com capa! Caça com capa, caiu! É 3 contra 1! O que será que o Baque vai fazer? Tomou um capo o Baque já! O Baque vai tentar fazer. Vai tentar rilar a vida! Mas vai ser. Vai ser rushado, não vai ter muito o que fazer. São 3 contra 1! P4!
totalmente eliminada. Quem vence, então? Ó, tem um aqui, ó. Dei capa. Dei dois capas, dei dois capas, ruxa. Regaça, regaça. Bora. Aí, não vou falar, não, né? Pai, eu tô de casa. Vocês ali, louco? Você arma de hoje, vem. Vai, vai, vai. Tá dentro já. Correu tá pra caindo, tá caindo. Relaxa, tá caindo, tá caindo, tá caindo. Ó, lá, na, lá dentro da fábrica, vou pegar por fora aqui. Os containers. Viado? Tá entre os containers, não vai onde... Tô vendo. Aí, leve, dá pra pegar ele daí, leve. Pô, ia dar um capa mesmo. Vou fazer nada. Toma! Vai, boa. Eita, tá aí. Tô brincando, tô brincando. Tá, porra. Milano. Decapa. Agora eu fudei, não. Faz outro chão aqui, mano. Já era, olha essa safe, cara. Da que pariu. Aqui, ele tem um aqui, vai salvar, mano. X1 level up! É o X1 level up! Porra! Quando você deve esperar! Tá rushando aqui, ó. Não tirou. Esquerda, atrás, atrás, atrás. Boa. Esquerda, level. Ah, mano. Bala de T40, viado. Acabou. Tá bom. Tá ótimo, ganhamos. Foi gótico. Foi gótico. Eu só tinha o gelo só, velho. É, eu dropei. Tipo. Porque eu só tenho há dois meses a conta. Tem que ter três. Regaça, Gidão, regaça, Gidão. É hack. Dá o crédito, entendeu? É hack. O cara tá dentro da terra, doido. É hack. É hack, doido. É hack. Tá amarrado. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Eu até apaguei a moto, eu até estourei a moto pra poder morrer. É hack, é um... eu gosto disso! É disso você que eu tô falando, meu parceiro! É... Mentira, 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 Crush! Boa, boa, boa! Não, levanta, salva ele, cara! Vou sem vida, não. Mano, trollou, velho, trollou muito, velho. Ai, caralho. Filha da mãe, cara. Ah, não. Só clipar, rapaziada. Só clipar assim, rapaziada. Boa. Cara, tá aqui em cima! Tá em cima aqui do paradinho. Tem spot chegando aqui. Mano, tem spot chegando costa. Sem bala de AR já, galera.